Há pouco tempo, aqui no Área 42, nós ensinamos como fazer uma mini geladeira USB. Apesar de simples, ela necessita de energia elétrica para funcionar. O que nós vamos fazer esta semana é um modelo totalmente diferente do que conhecemos. O ZearPot é conhecido popularmente como Pot-in-Pot Refrigerator, algo como geladeira de pote no pote. Sua construção é extremamente simples. Trata-se de um pote de cerâmica menor posicionado dentro de um maior. Entre os dois é colocada areia e nela água. Vamos construir uma geladeira assim? Então preste atenção nos materiais necessários. Dois potes de cerâmica, sendo um grande e um menor. Uma toalha grande. Cola epóxi. Areia. Somente pela lista de materiais já foi possível perceber que o processo de construção é extremamente simples, não é mesmo? Os potes cerâmicos podem ter o tamanho ou o formato que você quiser, desde que seja possível manter o espaço entre eles. Outro detalhe importante é garantir que os jarros sejam naturais, ou seja, eles não podem ter nenhum tipo de tinta ou esmalte revestindo suas paredes internas ou externas. Caso isso aconteça, a geladeira apresentará problemas, pois o funcionamento dela depende da porosidade da cerâmica. Agora vamos dar início ao processo de construção. A maioria dos vasos cerâmicos comercializados possui um furo na parte de baixo. Antes de tudo, nós precisamos fechar essa parte. Para fazer isso, utilizamos um pedaço de cola epóxi. Com os furos tampados, começamos a depositar areia no fundo do pote maior. É preciso que os dois fiquem com a boca da mesma altura, portanto, preenchemos o fundo do pote grande com areia até que o menor fique paralelo à abertura do grande. Em seguida, posicionamos o pote menor sobre a areia, bem no centro, e depositamos o restante da areia entre os dois até em cima. O próximo passo é preencher a areia com água. Para facilitar o processo, utilizamos uma garrafa de refrigerante. Devemos derramar água na areia até que ela fique completamente saturada com o líquido e não consiga mais absorver nenhuma gota. Depois de encher com água, vamos pegar a toalha, encharcar com água e cobrir o recipiente. Isso vai permitir que a temperatura interna não aumente. Ao medir a temperatura, constatamos que tanto fora quanto dentro do pote, o termômetro marcou cerca de 24 graus Celsius. Depois disso, precisaremos deixar os vasos descansando por algumas horas até que a água comece a evaporar. No nosso caso, deixamos o conjunto parado por 6 horas e verificamos novamente a temperatura, que depois desse tempo estava marcando 18 graus. É importante notar que essa geladeira artesanal funciona melhor quando o clima está quente e seco, o que ajuda a água a evaporar com mais facilidade, acelerando o processo de resfriamento. Pronto! Agora é só depositar suas bebidas ou o que você quiser dentro da sua geladeira ecológica. Mas afinal de contas, como funciona essa geladeira? O funcionamento do aparato é extremamente simples. A água que fica na areia contida entre os dois potes evapora, levando consigo o calor do vaso interno. Devido à cerâmica ser porosa, a água pode absorver o calor e manter a temperatura baixa. O ZearPot foi desenvolvido por um professor nigeriano chamado Mohammed Baaba. Ele criou esse produto para ajudar as famílias mais carentes a preservar seus alimentos, já que elas não possuíam eletricidade e muito menos geladeiras. O professor recebeu inúmeros prêmios graças à sua invenção. Existem registros históricos desse tipo de tecnologia datando de 2.500 anos antes de Cristo em diversas partes do mundo, incluindo Egito e alguns locais do Oriente Médio e do Mediterrâneo. Naquele tempo, as pessoas já utilizavam os jarros de cerâmica para manter a água fresca e os alimentos conservados. Contudo, Mohammed Baaba desenvolveu o conceito de utilizar um jarro dentro do outro, melhorando o sistema. O inventor passou quase 2 anos trabalhando no sistema. Durante esse tempo, ele experimentou diversos materiais diferentes para servir como isolamento térmico, inclusive espuma de colchões. As 5 mil primeiras unidades produzidas por ele foram doadas para famílias nigerianas mais necessitadas. Esse foi mais um Área 42. Fique ligado e até nossa próxima experiência. Ei, não se esqueça de clicar no botão para se inscrever em nosso canal.